E eu ontem subi, não fiz mais nenhum jogo, desceu. Puxa, não quero ver, mano. Vamos do Deixa-me só ver o vídeo. Foda-se, está aqui até mesmo. I do some practice. Throwing smoke. 600 cavalos. Caralho. É só que não conseguiu uma traçada ao corte, chegou aos 200. Grenade out. Hi guys. Hey team. Ah, boy. A sério, mas estes cães não param de ladrar hoje. Ah.
Yeah, mano, isto é altamente. Do you guys have microphone? Hey, no. Yes. Hi. I go away. Just you and me. Okay, I go away. Oh merda. Grenade out. B turn B. One is mid, two mid. I'm going B. Vou morrer, mas é. Por aqui fora, né? Já é o costume. Don't die, don't die. Yeah. Thanks. Nice. Ah, shit. Ai, ai. Don't rush them. Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life. Throwing a grenade. Throwing flashbang. Is it B? One ups. Okay, I said. Okay. I'm coming mid. BB. One more ribs, guys. Maybe second middle. Don't die, don't die. Fucking. Nice. Left mid. Left, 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 left. Oh no. Oh shh. I go B. Right, lads. We're on. Don't pick, please. Don't pick. Grenade. Throwing a grenade. Second middle is clear. Bomb has been planted. I don't know what the hell you're doing. I'm boosted to the right side, purple. Right? Yep, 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 left! I said boosted! Ai, por caralho! I'm defusing the bomb. Terrorists win. I go B this time. Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it. Laying down smoke. Deploying flashbang. Incendiary out.
bloodied out. Incendiary. Orange height. Stay fuck quiet. Smoke. Gobi. Careful. Last man EVP. Outra, se é preciso ser uma gaja, oh caralho. I go be again. Is it A? Throwing smoke. Info. They're going A. Era óbvio que eles iam tentar A, né? Defuse. Flash banana. Okay. Smoke. Throwing a grenade. Sorry. What the? I asked for sorry. And I'm half HP. And I'm sorry. Esses gajos são mesmo otários, mano. Sou gente mal-humorada, o caralho. Oi. Motherfuckers. He's mid. He's turning to yeah.
down smoke. Throwing smoke. There's still banana. Não devia ter mexido. Отсоси мои яйца, хуйло, блядь! Э, поверь, что гаджа он поляс. Слышь, ты ебало, завали нахуй, или я твою мать idiot. Выебу, блядь. Идиот. Your mother is idiot! Então é assim, ora bem, reporte por perturbar, este também, parece que estão aqui para trollar, então vai tudo a eito. E vai assim. Throwing flashbang. Deploying flashbang. Smoke. Vamos drop aqui. Throwing fire. Where are we going? Banana. Pronto, lá está a merda do teclado outra vez. Foda-se. Caralho. Nice. Man, don't do that. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. I told you they're trolling. You're so stupid. Caralho. Isso é o Yuri, não? Eu adoro falar para a pizza, sabes? É o Yuri, é. Foda-se. Não, não é o Yuri que está a acontecer.
Pois, mas era isso que eu estava a perguntar. Se era ele. Let's go! Onda, posso pôr mais de 600 cavalos. Posso, viste o fim do vídeo? Passou a moto. A moto. Grenade out! A moto. Grenade! Viste o fim do vídeo? Smoke! Throwing fire! Throwing smoke! A moto arrancou à frente dele. A cabeça do. Incendiary! O gajo ainda foi buscar. E passou. Foda-se! Steps ups. Colocar isso com. Qual fez, B? Steps ups. Laying down smoke. Oh, foda-se, assim é que fica sem balas, man. One low HPA. Ah, o gajo já ainda está vivo, quer dizer.
fuck. Guys, come to bomb, come to bomb, team, come yes. to bomb. Manos, vocês não vão perder a bomba, né? Ai, Manuel, olha aí! Vá lá. Olá. Gostava de saber o que é essa merda toda. Oh, Cusca. Move it, son. Estava a ver a mensagem da gaja, como é que é? Então eu ficava a ver as mensagens da gaja. Era da maneira que sabia quem era a gaja. Ias tu, ia a gaja, o telemóvel, ia tudo. Info? Hey, house. Ok. Thanks. Is that? Hey, house. One more. Okay. Yeah, they're still brown. Ok, última ronda, então... O motor deve estar investido para uns 10 mil euros à vontade.
it. Move it. Flashbang. Throwing fire. Grenade out. Throwing a grenade. Deploying flashbang. Smoke. Grenade. Gobi, Gobi. Purple Gobi fest. Nice. Be careful. Not too where long. Is the bomb? Go ahead, go ahead. He's planting. Oh fuck. Too much steps. Throwing flashbang. Oh god. What the fuck was this? Oh, o PJTC é ruim. Mas não é igual, o motor é diferente. O do PJTC é retrato. O do Jamie é um outro também. Come on, come on, let's go! Like a scratch mark. ICDTI ou ICTDI, ou cara. Nice. Ask them to rotate, please. Come back. Oh yellow. Fuck. Fuck. I go CT. Okay, I'm here. Nice.
Mano, onde é que estes gajos vão outra vez? Ai, eu deixei o gajo quase a soro. What? Left. Ok, pronto, a pata vai à frente para morrer. Esta smoke não é minha. Uma delas é minha. Olha, foda-se, quer dizer. Com um peido mata-me. Behind, behind, behind. Claro que não, eu aqui só tenho 3 subs. Na Twitch tenho 13. Até aqui, olha. Tá bem, de baixo é que se começa, não te preocupes.
throwing smoke. Oh não! Merda! Oh menino, perder já não perdemos. Agora ou é empate ou é ganhar. É muito simples. Veja essa bunda aí. Nossa senhora. What you gonna do? Man, pra quê, man? Tá a cheirar a queimado o quê? Das queimadas, meu. Faz aqui vai da queimada. Mas eu não estou a sentir nada. Plantaram? Onde? Oh. Ora então. Eu vi. Eu vi. Eu sou um gênio do caralho. Não está aqui ninguém para jogar. Mano, a gente tem que abrir uma empresa. Ok? E vais abrir o quê? Aí, ó. Turismo, restauração. Foda-se, isso é fodido, mano.
Porque vai abrir um restaurante. Ele diz que vai abrir um hostel. Quer abrir um hostel. Ih! Então aí, eu era empregado, não? É, nem sócios nem nada, foda-se, estou fodido. Tu para ser sócio tens que entrar com dinheiro também, Mano, sabes? pede-se um empréstimo, fazemos um empréstimo os dois. É. Então, mas tu tens que pedir um empréstimo para entrares. Depende, não Está a necessariamente. virar a puta da empresa. Sabes que se há negócios para arrendar, tu podes arrendar um negócio? Ah, ai, o quê? Jura? Olha lá, estou sem dinheiro, como é que abres a empresa, puto? Pedes ajuda ao Estado. Puxa isto. Pois, das duas uma. Mais
mais alguma coisa, você entra ali naquela sala e fudeu. Tu tens noção das licenças que tu precisas de ter para fazer um overload? E tens que ter as normas do HACCP, por causa do higiene, por causa de não haver contaminação. Tu tens bué de normas, mano. Hi, team. Hello. Hello. Cocaine, cocaine. Nossa. I got some of my internet. Mano, foda-se mais ao bloco, caralho! One middle low. Opa, tá lá. Assim é bom. One more win. Lower tunnel check. Charge! Olha lá. Alguém meteu a ronda. Os cães, caralho, não param, man. Let's go long, bitches. Let's go, bitches. Sai. Flashback. Pronto, aí vamos nós parar. Last short. Oh merda! Olá! I'm the new one to fall. Live and tumble back, I won't follow. No, let's go long. Take care of yourself. I'm a man. E agora? EVP middle. You're blocking me. One beat, EVP middle. Nice. Go B, guys. Go B. Pessoal,
hands above. Torch. One mid or B, B door, maybe. Window, maybe. No. Window, window. Sorry, guys. Don't worry. Behind on a map. Come on, let's go. I'm throwing smoke. Nice. Watch out, flank. Lower tunnel. Plant here, plant. I am planting the bomb. One car. Bomb has been planted. Yep. One middle, one middle. Thank you, thank you. Too long, guys. Fuck, sorry. Go away fast. Oh my god. Bomb has been defused. Counter terrorists win. Hold here. Guard this area. Whoa. Cover this area. Guard this area. Too early. Forward! Hold here. Cover this area. Guard this area. Cover this area. Negative. Side. Yes. Hold here. Devo ter que ficar. Tem que ficar aqui. Ouch. Ramp. Behind. Guys, we need to stay together. Please go now. Please don't roll. Let's go. And don't block. Caralho, deixei o assessor, foi mesmo na tola. Eu vou pichar. Oh my god, long, low HP, very low. Long, very low. Let's hide. One short.
Nice. Safe, safe, safe. Are going to do this. Let's go long. Okay, long. We will defeat the mercenaries. Smoke! I'm throwing a flashbang! Nice. I'm throwing a flashbang! Blue, what the fuck? Blue, what the fuck? Lol. Noob. Yeah. Nice info, by the way. Check map. Check my dick. Asshole. Respira, follow me. Let's go! Flashback! I'm throwing smoke! Você quer rush, a maneira? There is another B, there are two B. Lower tunnel, guys. Rush B again. There is one short, 40 HP. With the AK. I'm throwing a flashbang. Foda-se. One shot. Oh my god. Oh my god, what? Go long. Why go long? They have ADP. Flash long.
throwing smoke. Molotov. Car EVP. One site. One city. One city spawn. Throwing fire. I am blessed. City spawn. Bomb has been planted. Good short one. Terrorists win. Nice. Dash B. Hello B. One B. Two B. Okay. I'm throwing a flashback. There is one mid. Smoke. I'm throwing smoke. Three middle. Other two middle. Go, blue. One city, AVP. One city. One low HP doors. Nice. And one city. That's one city. He has AVP. Oh my god. I am ready to bomb. Bomb has been planted. Veja que está muito mal posicionado. I regret this day. One B. Only one? Yeah. And one doors. There are two shots. One box mid. Lower. Nice. I'm throwing smoke. Throwing a flashback. Throwing grenade. Blending. Bomb has been planted. É o que eu estou a tentar fazer. Grenade. Terrorists. Oh, nice.
rush B, guys, rush B. Let's go, let's go. I check middle, sorry. É, mano, a sério. No one is B, guys, no one is B, no one. His window. Filho da puta. Info. On window. Window, window. It's down on site. He's planting. Diffusing. Diffusing. In the corner. Oh my. Oh my god. No time. Ora bem, temos um AW. Go long, go long. Go long, go long, go long. Go long, go long. Rush, rush, rush. Flashback. Someone watch, watch behind, watch behind. Carlo, guarda. Oh my god. Please guys, please check all. No echo. Not echo. Eu não percebo, okay, alguém so diz then. Assim, o gajo está morto last e afinal está errado. Mano, sério, meu. Puta que pariu. Nem sei o que é que eu estou a fazer já. Drop bomb. Throwing flashback. Dormi, plant. Very, very low. Oh no, no. Where? He spawned. Maybe middle. He spawned LP. Fuck. I'm an idiot. Don't pick it. I go B. I watch lock. I go lower tunnels. Okay. Tunnels. They are long. B, bomb B. Oh my god, one shot. Short power. Bombies V, guys.
don't push. Bomb has been planted. Mano, tu não morres? Double doors, double doors, double doors. I go B. Nossa senhora, mano. I think it's A. Oh my god, free long land. Info, guys, info. It's A, go A. Spaghetti, guys, spaghetti. One middle. One top mid. Middle sniper. And one shot, forget it. Do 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 do. Estou tá na meta. Estamos todos na meta. Oh shit. Too long. One shot. It's A. One top. Nice, defuse, go, fast, defuse. I have no time, I guess. Oh my god! Flash long. Long, guys, long, too long. I go long. One car. Tem que ser na altura em que eu levo a puta da bomba na mão, man. Oh, nossa. Ok. Porra. Oh my god. Ai, ai, ai. Estávamos a ir tão bem. Olha, estou a entrar para mim. Ora bem, deixa-me pensar o que é que os caras vão comprar. Eu vou me foder, mas já. Let's get this done.
smoke. One short. Long is drop it long. Keep the bomb, keep the bomb. I'm going there. There was someone on short. You killed him? Yeah. Thanks. Nice! Se calhar uma destas. Que ele vai long. Ali bastava, Automaticamente. Oh my god, one lower down. Ah, perdão. Grenade out. I think check B, please. To B. To B. Yeah, yeah. So. Go tunnel. Fuck. Double doors. What the fuck, dude? Do you need some glasses? Let's go, people! Fuderam! Em middle. We are going short. One short. One top mid, two short. Maybe open. One short MVP. Yeah. He's looking to. Short SSG. And one long ABP. What does? I go short now. Oh my god. Easy. One low short. It's one low. Oh. And short one. He's 16 HP. Bombs drop at mid. Green, what the fuck, go. Green, go. Bombs drop at mid, man. Bomb here. Depois de acabar a ronda, bomb here. Tá certo. Ora. I watch short. Okay. I go B maybe. Form up, let's go. Throwing smoke. Smoke fire in the hole. Oh my god, double doors middle. Grenade
fire. Long guys. This spawn. Very nice, bro. Another one long, maybe. One this spawn. Good job. Bomb drop. Bomb drop. Long. Keep on. I stay short. Tickle. Yes. Nice. Watch me. Drop me AVP, please. I went short, I did. Let's move out. Throwing smoke. Thank you. Throwing a grenade. Incendiary. Já tá refis. Tunnels. Step tunnels. Tunnel, yeah. There is tunnel, there are tunnels. They're rotating A or mid, maybe. I'll try to. Short. Ganda Ed. No, short. Okay. Keep it. One lower tunnels. Going tunnel. One long. Nice. Good job! Toma! Team. Yeah, let's try to win. We can do it. Yeah, we can. Let's try to win and not to draw. Man, thanks for MC Dinone. Good job, bro. Thank good job, man. Bro. Info? Maybe tunnel. Vino. Flash tunnel. No one tunnel. It's no one tunnel. One side. Say. One is side low. Yeah, Ganda skin. Help me, thank you. The last one. Nice defuse. Defuse. Pronto, e agora está ou ganho ou empatado. Again. Olha, focus line. Bomb has been defused. Counter terrorists win. Mano, baixo de pistola? Ah? Let's go. Flash long. Maybe it's short. Too long. Short. There is one short. What the fuck? One car is here. Bomb has been planted. Sabes que horas são?
meia-noite. Bem, afinal parece que ainda temos mais uma ronda. And I have no money. Mande para esse astronauta. I go short. One B, two B. Stay hush. Too long, too long. Mamma mia! Spaghetti. Bomb is B. Over there. Me, me. Nice! Thank you again. This was our victory. Good job, broski! Thanks, guys. Man, eu ontem tinha subido, meu. Foda-se. Porquê que eu não fiz mais um? Bem, eu já venho.
patrol. We will drive them from our lands. Hi, team. Hello. Where do we go? Would you mind if we rush? Okay. They shall regret this day. Two over here. Hey, is empty. One dude, I killed one. I am planting the bomb. Bomb has been planted. What, are you crazy, bro? What the fuck you doing? Move back! Move back! We will defeat the mercenaries. Flashbang! Throwing a flashbang! Ai, enfim, uma pessoa não sabe o que é para fazer, se é para ir, se não é para ir, não. Lol, bro. Thanks.
Why did you buy AVP? Are you stupid? No, my friend. And why did you buy? No. Negative. Rush AVP. So bad. I'm throwing smoke. Que eu comprei, caralho? Two B and one mid. I'm throwing a flashbang. Mid is down. One more mid. One nice. Filho da puta! One city AVP. Forget it. Don't fall by, please. Just rush. Oh my god. I must say no. No, my friend. Oh. Such an idiot. I must say no. Just rush me. Flashing through. Long as AVP. Smoke! Yellow can be. No. One nose. Blending. Bomb has been planted. Of course not. Rush people. No. Let's go, my brothers. Burra do caralho também. Agora fui burra. Oh.
friend. Of course not. Let's go, my brothers. To be. Suka. Negative. Wait, wait, wait here. Bump it. I am planting the bomb. Okay. Bomb has been planted. Smoke! Flashback. Terrorists win. Foda-se mais os flash. Let's go, let's go! Decoy! I'm going, flashback! To be. I'm on decoy. Grenade! One is there, one is there. You had the smoke. Negative. Of course not. Shit. No, my friend. We shall rule the day. Move back, move back! Why girls are so stupid? Okay, cover me. Plant, okay. Plant, plant, okay. I have met. Here. Nice covers. Steven saw him. Ugh. Please rush me. Be safe. Let's go, my friends. Oh my god.
Jesus. Yellow, you have the bomb, bro. Nice, Yellow. I did pick up Quantum. Ah, te foder. Drop green. Thanks. Take care of yourself. I must say no. Vai, tem que levar a bomba, né? Let us go this way. Smoke! Throwing a flashback. Ei, meu, estes gajos não sabem mandar flash, man. Foda-se. Olha a palhaçada. Ah, boa! E morreram todos! Nice! Awesome! Monster. Assim não dá, man. Eu não consigo fazer tudo sozinha. Cai! Cabrão, meu. Boa! Come on, man, drop. Of course not. Let's go.
why does he have AVP and rush? So close. He's very low. Oh, cabrão! Também este idiota não foi plantar porquê ainda? Foda-se! É, man. A sério. Puta que pariu esta equipa lá. Foda-se. Se fossem todos para o caralho. Ok, Gobi, faz. 2B. Wait, wait, wait. I'm flashing for you, flashing for you. I'm throwing a flashback. He's empty. He's empty, come on. Hey, blue, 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 blue. Yes. Oh no, not me. I must say no. I drop your AK. No, my friend. No. Too deep. Throwing a flashback. Yellow, don't go mid. Whatever. Man, estes gajos são idiotas, joguei. Flashbang. That's one shot. You can't if you. Who needs AK or anything? I must say no. No. Hold here. Go, go, go. You hit him, you hit him. Long. Terrorists win.
nada, mano. I go ahead, long. Our mission is simple. Take them out. Grenade out. One shot. One shot. And one V. Bomb is dropped. What? Throwing a grenade. Grenade out. Wait. Throwing flashbang. Counter terrorists win. Ainda bem, não tive que fazer nada. Ainda bem. Ah, one I know. It's going short. Where are the others? They are coming short. Throwing smoke. Okay, defuse. Defusing the bomb. Laying down smoke. Okay. Negative. Last one, T. Deploying flashbang. Dark side. Nice.
this position. Cover this area. Nossa senhora, esta gente é tão estúpida. Roger that. Grenade! Grenade out! Throwing fire! Flashbang! They're long. Toma! Que jarro, mano! Hey, Blue. Negative. That's a negative. Negative. No. Lock and load. Negative. Negative. O quê? Não, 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 não. Bomb has been planted. Eu fiz mais dano que o teu, pô. Purple chop something to blue. That's a negative. Negative. Weapon on the floor. Forget it. I'll take it. I'll drop. Throwing fire! It's coming. Thanks for flashing. Buy the fuse kit, please. Let's move out. Throwing smoke. Foda-se. Flashbang. Long. Grenade.
Eco, please, we don't have money. No. Eco. No. Negative. Car silver, we don't use Navash. Eco. Grab your gear and let's go. Don't rush me, please. That's a negative. It's a wrong. To A site. Last one is very low. We defeated them. Isto é só palhaços, mano, a sério, olha, uma pessoa joga com portugueses e ainda são piores que estrangeiros. Mas, olha, filhos de uma grande puta. A sério, não, o problema é que... Ai, os russos são uma merda, depois vêm os turquinhos... Ai, como é que é? Os da Turquia são isto e são aquilo e não sei o quê. E depois estás a jogar com portugueses e estão-te a insultar de puta, feia e tudo o que há. Foda-se. Não, porque estava um gajo na equipa a chitar deles. Eu quietinha num cantinho escondido e o filho da puta foi-me buscar. Estás a ver? E eu dei reporte. Ah, vocês é que estão a chitar e tal e não sei o quê. E depois começou-me a insultar. Eu não sei, a sério, os portugueses têm um atraso, mano. Foda-se, são mesmo atrasados mentais, mano. Uma pessoa, ei, é brutal, estamos a jogar com tubas. E há palhaços. Foda-se. Sério, mano, prefiro estar a jogar com estrangeiros do que com palhaços. Foda-se. Enfim, epá, é sério, é uma coisa. É filho da puta para aqui, é filho da puta. E há. Ainda por cima é puta, respondi logo. E há, estava lá a tua mãe ontem de serviço também. Palhaços, deve pensar que estou. Eu tenho pena de ter nascido tudo. Olha, és tu e eu. Não tenho orgulho, não é ser português. Eu também não. Portugal, e aí estou sempre, ai, deem valor ao vosso país. Ai, tal, orgulho em sermos portugueses. Pô, caralho, pá, portugueses. Outros... Que é, caralho? Também digo, em serem estúpidos. Em teres uma cambada de burros e ignorantes. Ah, pá, ainda falam dos americanos que são ignorantes. Ah, não posso generalizar. Foda-se. Não, os portugueses são todos estúpidos. Todos. Mano, o Tuga é porco, é badalhoco, é estúpido, é ignorante, é preguiçoso. É. Mano, o Tuga. É o brasileiro. O brasileiro é mafioso, puto. Mas o brasileiro ao menos é verdadeiro. Foda-se, os portugueses são todos falsos uns para os outros. Prefiro mil vezes ter amigos brasileiros do que portugueses. Não, o brasileiro... Tá bem. O brasileiro vem para Portugal para enganar os tugas e o tuga feito de conas deixa-se enganar. Oh, cala-te, isso não é assim. Olha aqueles amigos todos que a gente cá tem. O brasileiro é todo. Vai-te foder! Tive aqui um grupo de amigos, que até são amigos do meu tio, foram patrões deles. Vieram para Portugal para ganhar dinheiro. Foram para o Brasil, estão a viver bem e são pai, pessoas também, humildes. Também conheci, olha lá, também conheci o Coutinho. Há brasileiros e brasileiros. Ah, então foda-se. Também conheci o, como é que ele se chama lá, da Stardock, o Cota, o brasileiro. Já não me lembro. E geralmente os brasileiros são como o pessoal dos bairros. És amigo? Está tudo bem. Não és amigo? Olha, estás fodido. Agora o brasileiro jovem é uma merda. Não todos, depende. Há brasileiros. Olha, os brasileiros que eu conheci são todos humildes. Não é questão de ser
Olha, prefiro brasileiros aos chineses, por exemplo. E agora? Todos os Zucas que eu conheci são pessoas humildes. E gente de bom coração. Cais cá agora. Olha, prefiro os brasileiros que os portugueses, sinceramente. Se tivesse a oportunidade de seguir daqui, eu ia para um país nórdico qualquer. Para a Noruega, ou para a Islândia, ou caralho. Olha, Noruega é que era. Ao menos lá são civilizados. Como é como aqui. Os portugueses têm a mania, mano. Morre, puta! Foda-se, não morre. Hello, boy. Hey, team. Hello. Would be by another on left. Eu quanto mais vezes jogo com portugueses, mais fico desiludida. Foda-se. Prefiro estar a jogar com estrangeiros do que estar a jogar com palhaços tugas, com a puta da mania. Oh cabrão, filho de uma grande puta! Deixa eu dar bala. Foda-se. Tu não pagas para andar na universidade, mano. Tu não pagas. Nice. Na Suíça é tudo muito caro, é. Não podes fazer via vida que fazem em Portugal. Isso também é verdade, mas foda-se, mas também dá uma espanha, caralho. É claro que não podes, é claro que não podes ir jantar fora ou assim, como é que... Sei, mano, puxa! Como é que de ser, meu? Oh, caralho, vamos para a Alemanha, tá lá a minha prima. Eu tenho pessoal, tenho família na Suíça, e tenho família na Holanda, e tenho família na América. Mas na América é para esquecer. O povo americano ainda é mais burro que cagar. Mano, estás a dar o cu aqui. You should go be with the bomb. Quadra. Enfim. Mano, eu tô em piloto automático, então vou prestar atenção ao jogo, eu tô jogando só, tá bem? E dá creme, portanto, tá fixe. Let's go, my brother!
All inside. They trust us. Move. Take it. Ate you. What the? Estavas aonde, man? A sério. Coming. You lost me. Playtime? Não big. Mano, eu não renovo, conheci um gajo que teve 10 anos, isto não é brincadeira, right side. 10 anos na Alemanha a viver à Paula do Estado a ganhar 5 mil euros. Sorry guys. That's okay. Second time. This is what we have been working for. Eu tenho uma prima na Alemanha. Aquilo lá é diferente. Tinha que ser a mim! Foda-se! A sério, meu? Oh, com tanta gente tinha que morrer, hein? Foda-se! O amém. E são mentalidades diferentes, não tem a mentalidade do português, idiota. Foda-se, até metem nus. Push on inside, maybe. Né? Flash, we all go. Sorry. Orange, go B! Stop! Activating the bomb. Bomb has been planted. Outras preferem arriscar morrer. Oh, também. Guys, I tell you, we kill them all. Grenade. Wow. From behind, 4 HP. It's 4. Oh. Long.
Ai, mano, sério. Só me calha patos. Foda-se. Puta que pariu. Estou até a dar vontade de fazer rage quit. Ai, mãe. Sabe o que é que o pessoal faz? Vai para a África, abre tipo um posto de gasolina, uma merda assim, sabe? Também que a puta de mentalidade é tua, mano. Não, just save, bro. Vamos explorar os pretos. Vamos para a África, abrimos uma bomba e ficamos aqui. Olha lá, opa, a sério? A sério? Foda-se. África dá dinheiro, o meu pai teve que ir para Luanda. Pela empresa. Não, a África não é um país pobre, não é um país pobre. O problema é esse, é que a África é um país rico. Mas isso toda a gente sabe, em novidades. Toda a gente sabe que a África é um país rico. O problema são dos corruptos que estão no comando. E novidades. Rumps. Pico. Nice, bro. Thanks for help. Thanks. E viva Portugal! É, e depois Portugal é elogiado no estrangeiro. Foda-se! E atenção! E atenção! Toda a gente podia sair para a avenida para festejar o 25 de Abril sem máscara, porque é um espaço muito grande. Que ele tem muito espaço. Two of them. I throw the flashbang. Hey man! Caralho, mano. Que é? Também queres drop? Foda-se! Ah, estava a ver, afinal... Can you guys come? Don't stop. We're going B? Yeah. Okay.
Ouvi. One behind. I'm planting. Thanks for helping. If you come with me as I asked, but yeah, that's okay. Maybe it's better if you go inside. Tree outside. Bomb has been planted. Rumps. Yep. They can't. Follow me. Thank you. Carregada puta que te pariu, hein? Merda. Ih, tanta gente. Fall back. Seriously? Okay. Echo. I can drop something. I'll drop whatever you want, it's fine. Okay, I guess not. Oh, sorry. Here, take it. I'll buy another one. Okay, thank you. Quer dizer, vou comprar o quê, man? You got the bomb. Okay. Yes, sorry. I'm going. Free? I guess not. One low. Yellow. This
Puta, sério, meu. É que não fazem nada para ajudar, meu. Foda-se. Estás mais preocupado com a música, caralho. Aprenderam? Orange, can you go back? Go back. Maybe, I don't know. One is coming from behind. Move that ass. Bro, that was unlucky. Vents. One ramp, 100%. Water ramp. Sorry. Nice try. You made your job. Can you buy or you need to echo? Where are you? Oh, I'll buy. Thanks. Outside. From door. Plant A maybe. Nice guys. I don't know what happened. Alright. We are going to do this. Ah, man, era a última ronda, lol. Sou tão burra às vezes. I play out. Okay. I go ramps. I go B ramp. Maybe we should be two. Pronto. Oh, me. Alright. I'm here. A grenade. It's outside. Outside? They're going B. Maybe. They're going B. Yeah. Está-se bem. Espera que eu agora estou. Sim. Yeah. We've been fucked up. Vent is dead. I can't go vent. Mandou o quê? Um vídeo? Yeah.
sorry, sorry. Nice try. Fulico. Não, nada a ver. Não, não conta. Não conta. Ah, não? Não. Porque eu estava e mostrava zero. Oh, caralho. Sim, está. Pica, pica. Olha o que estás a ver. Menciona-te, caralho. Estás vivo. É outra vez outside. Going B, probably. I'll try to catch them. Go inside. It's okay. Ah, sério. Do nosso top lane. Palhaços. What the... Nice try, bro. Sorry, mate. Same position. Three outside. Oh, mas será possível? Three out. One is outside. One upper main. One is sky. The roof. Down. Tinha a Luna Mira. Qual é que é o nome do YouTube? Acho que está o meu, Ana Teixeira, acho eu. I'm lagging, can't click. I can't click, orange. Deixa-me ver, peraí. Yeah, Ana Teixeira. Green, can you drop me a scout? I need to reconnect. I can drop you maybe. I go be okay. Okay. Go shotgun. Where have the bomb? B, B, B. B, going, bomb going. B drop. I'm going. One out. Both team HP. With Deagle. Coming from A, probably. Yeah. Yeah, that's nice. It. Roger that. I heard the steps. All right. Uh-huh.
Be careful. Let's all make it on tonight. Laying down slowly. Stay here. Blowing smoke. Cover this area. Spotted the bomb carrier. Outside. Molotov. One sky. No, aliás, já para. Não me leves a mal que nem estou a insultar, atenção. Smoke. One outside. Going A probably. Yeah. Já te ouviram, mano. Já te ouviram. É diferente, mano. A partir do momento que tu tens pessoal na equipa que sabe chegar em um momento. I need drop. Drop purple, him. Drop me, please. You want him for? Let's go. Yes. Hold the position. Yes. Molotov. Laying down slowly. Stay here. Hold this position. Yes. Hey. One low out. Chegares a pular, tu vais notar. Aliás, tu não vais notar grande diferença. Ok, one side for three. The gold 3 para pular. One T-spawn coming B, probably, I don't know. Last one. B? Yeah, maybe. No, you have. You're there here. Mano, estava aqui, caralho. He's going through ramps, I think. Esse flash era desnecessário. Hello. Is B? Yes. The bomb has been planted. Nice. Bomb has been defused. Counter terrorists win. Purple, I need drop. Okay. Where? Agora, onde tu notas uma diferença muito grande é a partir do plato 2. Tu chegas a plato 2. Ah. Go. Cover this area. Stay here. Hold this position. Cover this area. Yes. Yeah. We're now with AVP. Yeah. Fuck. You can get the bot. Oh, bro. One roof. Esta season está stuck em plástico. Botada. Olha, já nem sei se já. Não, acho que não. Botava stuck em plástico. E altamente! Estou a ver o que o Ricardo mandou. Oh, mano. Olha aqui. Por aqui. Toma, vai, next. Bora, caralho. Tá, flashou, bora. Olha, diz-lhe que eu mandei o link. Eco. Pra onde? Pra o Insta, onde eu tenho, onde é que havia de ser. Só visto. Move it.
One B ramps, guys. What? One. One on the roof. Outside. Sorry. Ai, fui um bocadinho atrasada agora. Também é merda do bot, man. Foda-se. Foda-se. Merda do bot só atrasa, foda-se. You can get the bot. Go B. I'm B, I'm B. Pick the bot, pick bot. My god, don't you know how to pick the bot? Is A or B? Over there. All right. Tô vendo o que o Ricardo mandou, mano. Ai, o quê? Tu consegues ver estes? Ele se mandar para o teu messenger, tu consegues abrir e ver? Este está público. Mas eu já te mostro. Quando puderes... Holy fucking shit. Quando puderes ver, diz. No problem, guys. Cover this area. Hold this position. Stay here. Throwing smoke. Essa merda, man. Ai, que caralho. Piquei quem? Mano, o Minion tem loop. Bota. One go B. Nice. Stay, 1A, 1B. Is better. They're planting. It should be. It's B. Bomb has been planted. On the right. Door. The door. He went through the door. Right. What? Nice try. What? How many HP did he add? No problem. Outside again. What?
bot, please. É quinto plane, é que está a fazer o trabalho. Bomb drop outside. Nice. Get out, okay, nice. Have it. You want it? No, it's fine. Okay. Yes. I want. Oh, sorry. He's on the floor. Cover this area. Affirmative. Hold this position. Negative. Info? Get the bot. What did he say? Bomb has been planted. Grenade. On site. Sério, mano? Oh, Jesus. Push, bro, you don't have time. Ah, ok, nice try. I'm crying. Thanks. Ai, perdi. Vou fazer uma pausa nisto. Finalmente mantive o rank.